moçada. Tudo beleza? Saindo de Santa Bárbara, viemos aqui dar um pulo rápido. Visitar minha sogra, trazer um negócio pra ela, já estamos voltando. O tempo tava bem coberto de manhã, até aquela receio de chuva. E agora parece que deu uma acalmada aí. Tá estranho, mas acho que não vai chover não. Bem abafado, nossa. Aqui é um tiro, ó. Saiu aqui, já pega a Bandeirantes. Já era. Negócio de velocidade na estrada, ronco esportivo, falar de assuntos gerais aí, tirar a racha é bem complicado, né, pessoal? E briguei, mal dizer, estressei com a minha mulher vindo, a hora que nós chegamos, por quê? Não estava filmando, né? Vim aqui rápido, 10 minutos para Santa Bárbara. Tava subindo um trecho ali da Bandeirantes, o cara chegou atrás de mim, meteu o farol bem. Vou falar, bem afoito. Passei o carro que eu estava ultrapassando, entrei para direita, acho que estavam 120, 130. Aí o cara estressou, comecei a acelerar para ir mais rápido, ele começou a acelerar do meu lado. Não lembro se era um. Não sei se era um Virtus, era um carro da Volkswagen. Aí foi acelerando, o cara foi acelerando, quer dizer, o cara acho que queria andar com a moto, não sei o que, que ele estressou que eu não conseguisse, que eu não saí na hora que ele queria, mas eu não fiz nada de atrapalhar nada. Aí eu dei uma acelerada pra sair desse embrolho aí, né? Vim embora aqui. Depois ele passou e minha esposa estressou que eu acelerei, que eu tava querendo postar corrida com o cara do carro. Eu postar corrida com o cara do carro. Uma com. Não tem jeito do carro andar com a moto assim, em termos de aceleração principalmente, né? Em termos de final é outra conversa, porque a moto, né, tem uma instabilidade, o vento. Se andar direto a 230, 250 é bem difícil. O carro, se ele for um carro possante, ele anda e tem pouco desconforto para quem está pilotando. A moto é bem crítica, principalmente a moto dessa, né? Mas em termos de aceleração, de sair da inércia de uma velocidade para outra, não tem carro para acompanhar, entendeu? Não sei que for esses mega carro aí, biturbo, Ferrari, carro de altíssima potência. Os carros convencionais, ó, igual esse, só pra vocês verem, ó. Não tem como, ó. Não tem. Então não tava nessa, né? Nesse espírito, nem ando mais nesse espírito. Mas tem uns caras que acho que, né, ouve o barulho da moto, ouve o ronco da moto.
e o cara tá empolgado com essa, com esse espírito aí de acelerar e fica procurando sarna pra se coçar. Então, pessoal de carro aí, dentro dos carros nacionais aí, os mais top que tem aí, qual que é, o Jetta Turbo, sei lá, o Golf Turbo, não sei, não tô bem por dentro aí. Não adianta, não acelera com a moto, não, né? Vamos falar de 120 a 250, não acelera com a moto nem de perto, então não adianta, não, né? O pessoal se empolga, brinca. Às vezes quando a gente tá sozinho até curte um pouquinho essa questão de potência, força, aceleração, mas não tem como, né? Não dá. Uma coisa de um carro convencional com um carro turbo, a explosão da entrega de potência é muito rápida, né? Aceleração muito rápida. E é no caso da moto, né? 160 cavalos, 200 kg de peso, imagine quanto que acelera uma moto dessa. Aí você pega um carro de 250 cavalos, que é um carrão, mas pesa 1,5 toneladas, então não tem jeito. Semana deu pra gente dar duas voltas, ó. Fomos ontem até o Outlet Premium ali em Itupeva. Hoje volta rápido aqui só até Santa Bárbara. Tempo bem. Chuva é bom, né? Mas quando tu te fala, nada em excesso é bom, né? E muita chuva tem causado grandes estragos aí em alguns lugares. Aqui até que nem tanto. Mas é bom que dá uma operada na natureza, abastecimento aí dos reservatórios. Mas tem chovido bastante aqui nesse sentido, então hoje é um dia que tá aí, ó, com essa estabilidade, mas não choveu. Então é isso, pessoal. Vamos ficando por aqui. Mais uma vez aí, obrigado pela companhia, pessoal que já conhece o nosso canal. E como sempre, desejar boas-vindas ao pessoal que está tendo contato com a gente pela primeira vez. Aventuras de moto aqui, rodando com a BMW S1000XR, Limeira e Redondezas. Sempre trazendo, né, o registro dos nossos passeios, aventuras, algum conteúdo, uma hora ou outra que a gente sai andar de moto. Programando aí uma hora que der certo pra gente ir descer pro litoral, pessoal. Ou ir pra Serra da Serpente, dois objetivos aí que a gente tá traçando. Vamos ver a hora que der certo, a gente deve trazer a Serra da Serpente num lugar muito top aí. A gente quer descer pra Curitiba lá, várias curvas. Vamos ver se a gente programa aí, uma hora que der certo a gente vai estar trazendo essa, regida essa aventura aí. E o litoral, só esperar passar essa época de chuva intensa aí pra gente descer pra Ubatuba ou pro Guarujá. Valeu, pessoal. Até o próximo vídeo.